uma tampa. Pode? Como é que é, meu? Olha! Como é que é, amigo? Olha, bom dia, sou o Fábio. Bom dia. Então. Chegaste primeiro, cara. Hã? Ainda chegaste primeiro. Agora mesmo, olha para aqui, olha. É que é, Luizinho? Está a família definida. Já estávamos a dizer, olha, o único que não vinha é o Marco. Perdeu a hora. Está a machinha. Estás bom, meu amigo? Isso é que é preciso. Sem medo. Thank you.